Galerinha da Litoral. Nosso amigo Barna, e aí, Barna? Barna tá na área. Barna tá na área. É nós de novo aí. Vamos lá. Rick, já aí em cima aí. Aê. Vamos lá, galera. Fabinho, aí, Fabinho. Aê, Fabinho, é nóis, Fabinho. E aí? E aí, Aline? Meninas, dá um oi aí, meninas. Oi aqui, menina. De novo. Aê. Dá um oi aqui também. Aê, Danielzinho, Danielzinho. Aê. Vamos lá, galera. Dá um oi pra nós aí. Notícia. Boa. Oi, pra nós aí. Arte. E aí, menina, vamos lá. Tudo pra sair na filmagem depois. Boizinho pra nós ali.
segunda etapa do Litoral Couto. As três cachoeiras. Olha a galerinha descendo aí, ó. E aí a galera. Vamos lá, galera! Vamos lá! Aê! Aê, Jure! Vamos lá, Jure! Aê! Vamos lá, galera! Vamos lá! Mário! Bora! Bora! Vamos lá, dá uma oizinha aí! Aê, Tati! Vamos lá! Oi aí, César! É isso aí! Vamos, menina! Vamos, menina! Aê! Bora, Vanessa! Ô, buraco! Aê! Aê! Vai, Diana! Aí, Claitinho! No carro, hein? Vamos, Ana! Bora! E aí, fera? Beleza! E aí a galerinha? Bora, bora! Aí! Vamos, Ana! Vamos lá, e a Ana aí, ó! Ô, Ana, aí, ó! A guerreira! Segunda etapa, Litoral Comp, Três Cachoeiras! É nóis, aí, ó! É nóis! Boa, coraçãozinho aí, ó! Aí, aí! Coisa mais linda! Bonito pelo ciclismo! Vamos lá! Três Cachoeiras, Litoral Comp! As meninas! A galera da Litoral Bike! Segunda etapa! Olha ali, cuidado! É nóis aí, ó, galera! Aê! É nóis! Galerinha da Litoral Bike aí! Três Cachoeiras! Aí, nosso colega Giovanni aí! Vamos lá, Giovanni! É isso aí, Giovan. É nóis. Aí, Giovan descendo aí. Giovan Galo vem. Tati, Osmar, Luciana. Vamos lá, fotinho. Tá sendo filmada. Vai pra Rede Globo, hein? Aí, aí. Aí. Vamos lá, aí, ó. A veterana aí, ó. Aí, aí, ó. Aí, a veterana aí, ó. Galo. Vamos lá, galerinha. Claitinho, Claitinho puxa da frente. Claitinho, Ana. Claitinho e Ana, olha lá, Vanessa, vamos lá, vamos lá as meninas, vamos lá, oi, que linda, bora, bora, boizinho aí, olha lá, vamos lá meninas, passando aí menina, olha lá, boizinho aí, olha aí sem mão, olha o risco, vamos lá, fechou? A galerinha da Litoral Bike, pedal de Três Cachoeiras, olha a galerinha aí ó, olha o carro, galerinha! Olha o carro aí, Tati! Vamos lá, Bina! Vamos lá, Ana! Juarez! Olha aí, coraçãozinho, coisa mais linda! Vamos lá, coraçãozinho, Claito! Faz comigo, Claito! Sozinho, Claito, sozinho! Olha lá, olha lá, olha lá! Vamos lá, aí! Tá aí a galerinha aí, ó! Litoral Bike! Passeio Três Cachoeiras! É nóis! É nóis, aí, aí, é nóis.